Meus amigos pensionistas e aposentados do INSS, 14º salário de 2020 já tem data para pagamento, é agora no mês de março. E o 14º salário de 2021, que é aquele especial, março de 2023. Quanto vai receber? Quem ganha salário mínimo, vai receber um salário mínimo. Quem ganha acima do salário mínimo, vai receber até 2 mil. Se você ganha 2.500, só recebe 2. Se você ganha 3, só vai receber 2. 14º salário garantido. E também os bancos já estão antecipando o 13º deste ano. Agora os juros, ó, se você aguentar pagar juros de 4% ao mês, vá buscar o seu agora, antecipação do 13º deste ano. Falei disso, tenho mais notícias depois para pensionistas e aposentados.